quarta edição da tradicional feijoada Chateau Lavillette, que marca o encerramento da temporada 2013 aqui em Campos do Jordão. Quer entrar? Você é meu convidado. Volta aqui pela feijoada. Olha só que eu encontrei, Gianni Albertoni. Tudo bem, Gianni? Tudo ótimo. Ela não tá comendo só, ela só tá andando por aqui. Melhor ela não aproveita. É verdade. Primeiro a gente trabalha, depois a gente come, né? Gostando da feijoada? Olha o dia, que lindo, né? Não tem como não. Som maravilhoso. Ainda vou comer, acabei de chegar. Gosta desse clima de Campos do Jordão? Gosto quando tá assim, que nem hoje. Tá quentinho e daqui a pouco começa a cair o sol e começa a ficar friozinho. Agora de dia, chovendo, não gosto. And we in the sky, I'm gonna free fall. Loud into nothing, I'm gonna live. Mulheres Ricas. Cosette, você sempre aqui nos eventos do Chateau Lavillette. Conta pra gente, o Luiz te aluga, você já é contratada, como que é isso? É puro prazer mesmo, eu adoro esse lugar. Campos eu frequento há mais de 14 anos e lugares especiais como esse, o Chateau Lavillette, os eventos que o Luiz faz especialmente, que são eventos VIPs de uma qualidade à nossa altura, eu não posso deixar de vir, né? Fala pra gente, e o programa Mulheres Ricas? O programa Mulheres Ricas é bafom, né, gente? Você vê a repercussão que dá, o resultado que dá. Eu tô muito feliz com tudo. Tá vindo aí a terceira temporada, né? Provavelmente eu farei algumas aparições também. Eu tô com muitos projetos, outros projetos em programas de TV, filme, etc. E mais um tempinho pra dar uma pintinha lá, a gente vai arrumar. Proprietário do Chateau Lavillette. Luiz, conta pra gente sobre esse evento, o que tá rolando. Esse evento, Luana, nós fazemos todo ano, que marca o encerramento da temporada de inverno, especificamente o mês de julho. Nós fazemos uma feijoada, comemorar mais um ano de, junto com os amigos, mais um ano de uma temporada linda, maravilhosa. Teve banda, né? E agora vai entrar o DJ? Pois é, o DJ já entrou, né? A banda tava tocando, agora entrou o DJ. E é isso, e a festa tá acontecendo. Esse ano parte da renda será revertida ao Grupo Ganso. Sim, esse ano nós fizemos uma parceria com o Grupo Ganso, uma parceria no sentido de estar destinando uma parte da renda para eles. O Grupo Ganso é um grupo de ação social que tem em Campos do Jordão, formado só de mulheres, que a minha mãe foi uma das fundadoras, já existe há mais de 10 anos, faz um trabalho lindo na cidade e nós apoiamos, temos a iniciativa de continuar apoiando, faz um trabalho que é muito necessário para nós. Então nós temos a iniciativa de apoiar esse grupo, sempre, todo ano fazer algum evento beneficente para eles. Esse ano nós juntamos a feijoada do Grupo Ganso com a nossa e espero que dessa união reverta em mais recursos para eles continuarem fazendo um trabalho bonito e ajudando a população carente na nossa cidade, que isso é muito importante. Yeah.
preparou hoje aqui para a feijoada do Chateau La Villette? Preparei muita coisa boa, né? Um som um pouco diferente, um deep house, um house um pouco mais agressivo, né? A gente conseguir chegar num conceito de um sunset, né? Apesar de a gente estar em Campos do Jordão, na natureza, leva um pouquinho daquele sunset da praia, aquele final de tarde. Então tem que ser um som um pouco mais fino, um pouco mais conceituado, combinando com o que hoje está representando essa festa. Think it's time to put an end to it. Try to clean my head again. Start to resuscitate my engine. Try to walk back where I ran. Keep control. Eu, Luana de Levedove, vou me despedindo. Espero que vocês tenham gostado. Até uma próxima e fiquem com mais imagens do evento.